Carinha, mais um vídeo dentro de uma estreia para a nossa alegria e de alguns. Uma Suzuki. DT versus XRE. Será? Não. Isso aí, mano, acelerada não. Olha! Fechou a fusquinha. Lindo, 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 olha. Um mais lindinho que o outro. Top, top. Olha o cara da TT, velho. Tiozão, vida louca. Tô na boca, tô com os pneus ruins e o cara vem esculachando assim. Já vai ficar bravo comigo. Ai, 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 esse livro é foda. Brincando com o DT, velho. Tem que brincar, velho. Deixa eu dar uma chineira aí. Não tô pro lado, não, tá aí atrás. O senhor mora onde? Onde você vai terminar? Ah, vizinho? Ah, tá. Puxa ela, ó. Ela não vai. Lima? Aham. Uhum. Hã? Sítio cercado? Mora no sítio também. Falou?
O Estinho foi pro mato, precisa tomar banho. Moto com problema. Sei. Eita porra. Ô coruja, foi ele que acelerou, coruja, você viu? O cara pediu pra brincar. Assustei a mulher, velho. Nice.